Agora é hora de caminhar, amor. Vamos lá. Pedra em cima do capô. Não, está com o peso muito atrás. Pois um carro está a peso à frente. Eu vou tirar os óculos que é para ver melhor. Devagarinho, tudo à direita, tudo à direita, à direita. Tipo, mas vou comprar o estilo. Vou colocar o crawler para cá. Hã? Mais. Agora vira-se o crawler. Alguém queria fazer o contrário, não é? Exatamente. Ele não tem, não dá logo para fazer mais atrás, assim todo. Venho a partir tudo. Já não posso andar, foda-se. Mas arrancou do plástico? Do... O único que deve ter ali parafusos. Faltou no quadro? Não, faltou os parafusos. Isto é jarda que aquilo deu-se. Ele torceu-se todo no ar. Jesus, mano. Que puta de jarda. É mesmo a gravata assim. É os parafusos. E não soltou-se o veio? Mas tem que arranjar parafusos em titânio. Hã? Não, o veio não soltou. Agora já não saltou, sua coisa. Thank you.
muito. Que é o que fiz na paroeste? Em meia tão passei. Para cá, para cá, para cá, para cá, para cá, para cá. Está muito boa, mas assim, vês? O gasto depois de passar não se dá. Isso. Para cá, para cá. Para cá, tu para cá, tu para cá, direção. Tu para cá, vai no caso, vai atrás. Tu para cá. Eu não sou ali, não é isso. Já está, agora tu para lá. Tem que ser tu para lá. Para aqui, para aqui, tu, tu, tu. Vai, já, dá-me uma coisa. Desculpa, vai atrás um bocadinho, deixa aqui. Vai atrás um bocadinho, olha lá agora. Vá devagarinho, devagarinho agora. Agora tudo assim, deixa vir, devagarinho, devagarinho. Vai, vai, vira tu para aqui. Tudo agora para lá, vira tu para lá. Tudo para lá, tudo para lá, para lá. Isso, vai, devagarinho. Agora para cá, para cá, para cá. Opa, opa, vai, vai. Vai, vai, vai. É um bocadinho a mais longe. Também não vamos exagerar. Até aí, mas... Não, se um dia logo a dalha, eu não vai. Até aí, não sei.
waterproof, é waterproof, mas o gajo tem sempre aquele cagão. O gajo de lá imitar a melhor. Eletricidade e água, imita bem. Sempre puseste o homem do lado, meu. Sempre puseste o homem do lado. Quem é que caiu? Foi eu que caí. Estar puro. Não se respira tabaco. Já estou para trás. Eu não quero cair outra vez. Atenção que aqui escorrega muito. Atenção, não quero esta laje molhada é pior que foi, sei lá o quê. Foi a escolha de pneus para vir para aqui. É, olha, eu também a primeira vez que vim vindo de sapatilhas, eu disse nunca mais. Olha, a pintinha está bem, foda-se. Nunca mais. Ali é capaz de ser um bocado fundo. Eu outra vez subi para ali, mas ali é capaz de ser um bocado fundo. E tem duas coisas. Primeiro não faço, depois trago. Vai com logo à transmissão. Já sei para pensar nisso no futuro, né? Eu não posso entrar no trabalho. Não, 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 claro. Eu não sou isso.